Pedro Maluco aqui. Quem não tinha tiro uma hora? Só que é tudo. Só uma gata, né, mano? Que de câmera. Tem um grande segundo. Mais uma pimenta. Ah, será que é? Pode ser um canguru. Oi, que é? Tem ali câmera. A figura de ver, amigo. A figura de ver. Figura di bere! E tu di ora! Está de forma, dime.
Buonasera ragazzi. Vedo ma dici. Vedo lo cupolo. Ah! Dicate che. Un pugliore si trova.